Escadux. Sei lá, só firmei os cotovelos e relaxei o corpite. Não é isso. Como encontrou a paz? Eu tirei seus pais de você. Tirei tudo. Eu deixei uma cicatriz incurável. A questão é essa, Shen. Cicatrizes se curam. Não, não se curam. Feridas se curam. Tá, e as cicatrizes fazem o quê? Somem, não é isso? Não tô nem aí para as cicatrizes. Mas devia, Shen. Você tem que deixar o passado para trás, porque não tem mais importância. A única coisa que importa é quem você vai escolher ser agora. Tem razão. Então, eu escolho ser... Isso! Ah!